turn your lights down low. Never, never try to resist. Oh no. Oh, let the moon come shining in into our life again. Turn your lights down low. Depois das coisas brasileiras, como o samba e o baião, o que eu mais amo no mundo é o reggae. Então eu queria muito fazer um disco. Já venho planejando há muito tempo, agora surgiu a oportunidade. Eu disse, está na hora, vou fazer. Já estive lá no Taff Gong, eu gravei lá e eu gostei muito dali, daquele jeito baiano, um pouco mais sério, né? Um pouco mais austero, assim, mas aquele sun kam, como eles falam, sun kam, daqui a pouco, como diz George Maltner, né? Aquela fluência taoísta do tempo, que é típica da Bahia, que lá também tem. Mas a equipe toda, todo mundo ficou afim de lado, né? Sentiu os vibes, aquela coisa dos good vibes jamaicanos e, na verdade, possibilitar que o disco capture essa atmosfera, essa boa vibração. Hoje estão indo 5 da banda, um técnico e o Tom Capone. Equipamento a gente conseguiu diminuir bastante, estamos embarcando com 560 quilos. O Gil não conseguiu visto, então ele tá indo só, vai chegar na verdade 2 dias depois. Os negócios pra ele ouvir, né? Claro. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Mas eu acho que ele fica aqui, ó. Ele comanda a banda e aqui qualquer coisa olhar pra mim. Fica ali. Acho que é mais. É legal ele de frente, ele ensaia o tempo todo de frente pra todo mundo. A única coisa que não vai ser ao vivo, provavelmente vai ser a voz do Gil. Mesmo assim, se tiver alguma voz maravilhosa, a gente vai acabar dando um jeito de ser. Todas as vezes que eu preciso de visto para os Estados Unidos, esse visto tem que transitar por uma instância especial. E quando eu entro nos Estados Unidos, eu tenho que ter o que eles chamam de waiver, né? Perdão. É um perdão, na verdade, esse é o termo. Perdoado por ter fumado, por ter sido
pego por ter sido preso, essas coisas todas. Philosophy. Oh no, I know that never let us down. Oh no, oh no, oh no, oh no. I know that never let us down. 17 anos atrás foi a primeira vez que eu estive aqui. Exatamente. A única, agora é a segunda vez que eu tô vindo. Mas o lugar que eu tenho uma recordação é aquela escadinha ali, onde eu ficava horas com Liminha esperando o pessoal, suncando, não é? Era a porta da casa, a gente ficava aí, vinha, ficava cedo aí. E eu já gostava, já tinha gravado no No Man No Cry, já, enfim, já tinha uma relação com... Já se fazia uma associação entre minha música e o reggae naquela época no Brasil e tal. Everything is okay? Yes. Nice. Glad to see you. Welcome to Jamaica. Yeah. Okay. Oh, yeah. Can I give you a hug? Nice. How are you? Nice. Not bad. Sounds good. Yeah. Right. Yeah, sounds good. Mas ela... Né? Fazer ela talvez mais. Bem uma coisa mais levezinha. De repente, se fosse uma zabumba, talvez. Three little birds, bit by my doorstep. Don't worry about a thing. Every little thing is gonna be alright. Three little birds. Sweet song of melodies pure and true, singing. when do you got together? In 1973. For Jalev. Yes. It was divine. It was divine. It was beautiful. Yeah, it was meant to be. Yeah, that's how he created the three little birds. Yeah. Three little birds was because of that. Yeah, that's nice. It's not that you are in this song with us. Cool. Yeah, right. So now we are your birds. A gente tava fazendo os vocais no Brasil achando que, pô, a gente vinha pra cá e ia ter uma diferençazinha e tal, mas elas são donas, né? É, a casa delas, o estilo que elas ajudaram a criar, né? E você vê que a hora que falaram assim, the original, e já parece que lembra tudo. Aí vem, volta tudo, as memórias. Tá até a dancinha, né? O frescor da coisa volta, né? Lick samba, lick samba, lick samba. Lick samba. Me say lick samba, lick samba, lick samba. Oh, lick samba. Me say lick samba, lick samba, lick samba. Oh, lick samba. In his music, of course, we see Jamaica. We can hear the calypso, you know, the local things, the beat, the cumina, the manto, all the influences, the local the influences. Samba. That's what I was going to ask you. And what about Brazilian music and the samba? That because he wrote lick samba. Lick samba, and that was quite early. The samba is a Jamaican word that they would use in the cumina. Or in the poker meaning. Oh, so you think that the word is known in Jamaica, even separated from what it means in Brazil. In Brazil, yeah, man. Oh, we lick samba here. is a talk. Oh, is a country talk. A country talk. Yes, you wouldn't get it in the city, but if you go in the parishes and you ask the country people, what samba? They would start playing that pika pika bam. Oh, wow! The way you make them original, I think the sound, it's like it's new,
with the original voice, I think it would be nice. Yeah, I think so. And it's not that I am weak. Oh, lick samba. But it's that I'm on my peak. When Bob was around, I was kind of a boy. You know, when big 20, 22, I was still around Bob. So I grew up when them used to sing, lean back in the chair and singing during the evening. I come from school, we always, guys, this is our yard, you understand? Yeah. So I'm there all around it. You think that Trench Town and living here and having that close relationship with the community and caring about them and the whole thing, that influenced Bob's music. Yes. And that was basically just the surrounding and the environment the songs and the living, bring out those type of songs, the people and everything, yeah. Dreadlocks, congo, bongo, I was devoted. I was more devoted to the purpose of what we were doing than being like what you would call it now, personal. Mm-hmm. Being me. Yeah. It was more what's my purpose what here giving, to do. Being part of that. Yes. Yes. Whole purpose that yes, you join also yes. That you shared like that, with yes. him and with the others. And then the end things here, you got married. Yes. Yeah. And then you started the family yes. and the whole this thing. This was in Trenchtown, where you went today. In Trenchtown? Mm. Oh, there. You went into my kitchen? You went into my kitchen at Trenchtown? Yes. That little... Yeah, that at Government we made Yard. Love the yeah. first time we made love. Oh. Did they tell you about that? In the kitchen. In the kitchen. Yeah, you know, because it was like, even though we were in Trenchtown, I was like in the upper part of Trenchtown, and mm-hmm. Bob was in the in the yard of there, yeah, yeah. And so it was not allowed for me to pass certain barriers to go down there, but I would yeah. find a way to get down there. You were smart enough to yes. to find your way, find your ways. Eu acho que o galope é rápido demais para ela, mas, por exemplo, o afoxé é uma coisa que em algum momento, em vez de ter o tanam, pam, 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 pode ser I want you to know, this is like original. And I'm playing live drum, I put on these shoes. If you notice, I'm taking off that shoes I'm wearing. Yeah, this is the shoes. I'm taking off that shoes. This is original shoes. It's plain shoes. Every time I'm playing live drum. You wear this shoe. With a red bull, hola. It's a man. Yes, Ella. Do
focused on Bob Marley, but there is a thing that made Bob Marley Bob Marley, and that is the Rastafari, Rastafari message. Yeah. But people is not seeing Rastafari. They are seeing the culture of Rasta. They are seeing the reggae, the ganja, the red, gold, and green and thing. But there is an element of Rastafari that is more profound than even reggae that needs to be addressed. And this is the way of life of the Rasta. You know, how he thinks, what he eats, you know, what is his worldview, what is his idea of, you know, what is his concept of politics, what is his concept of religion. Why can't we roam this open country? Why can't we be what we want to be? Gravando esse disco por causa dessa música, eu adoro. Eu gravaria várias outras, mas se eu não gravasse Rebel Music, eu não faria um disco com canções de Bob para não gravar Rebel Music. Tem todas as questões, né? Tem a questão do poder, não é? A liberdade pública ou a liberdade civil contra o poder constituído, né? São manifestações profundas da alma popular, né? É, manifestando, expressando seu pasmo, sua revolta, ao mesmo tempo seu contentamento, sua alegria de viver, seu grito rebelde em todos esses sentidos, no sentido do júbilo, no sentido da pena, do pesar social, todas essas coisas. Reggae é isso, blues é isso, samba é isso. Música de negro, né? There's a reggae for every aspect of the struggle. You know, when Minnie Mandela and Nelson Mandela came to Jamaica, they said that it was reggae that helped them in the struggle against apartheid. I am seeing reggae music as one of the non-violent tool to liberation. Certo, você está certo. Porque nós começamos ouvindo o Bob Marley para ter respeito primeiro a forma dele, né? Como é que o Bob tocava, o que ele fazia, entendeu? Aí nós respeitamos isso, tiramos todas as músicas do jeito que ele tocava e daí não teve jeito, porque aí nós somos... O nosso sotaque apareceu normalmente. Você não consegue ficar parado. Você está assim, mas você está. Ou está com o pé. É impressionante. Que é trem, né? Mas um trem que não vai sair da linha nunca. É, eu nunca tinha gravado um disco que eu, por exemplo, procurasse tirar mais o lodo, aquela coisa grave, sabe? Sem o timbre daquele agudo, da corda nova. A gente gravou com corda aí de 8 anos. Eu não poderia deixar de ter no trabalho, né? Claro, né? Hã? Que música que você usou? Caia. '78,
78? Yeah. You start work with him. Yeah, I met him. You were already a technician? I was a sound engineer? Yeah, in Treasure Isle. The name was that one, yeah. And I had a record shop. And I was, me and Marcy in the record shop on Bob Walk, you know what I'm saying? Marcy, who is this brother here? I say, and Marcy say, is the one I told you about? You don't remember my engineer, or see what I tell you about, you know? Say, yeah, I didn't laugh. Been telling you about him all the time. Yeah, I didn't laugh. They said they want me to do the next album, you know? And I was excited. I said, no problem. A gente veio aqui para gravar no estúdio na Jamaica, mas a gente descobriu que o som da Jamaica é o Errol Brown, né? Não é o estúdio, né? Porque, na verdade, nem esse é o original da Fugong. O original da Fugong é o que o Gil gravou, o Vamos Fugir, é né? Museu hoje. Hoje é o Tuff Gong, mas o som é o Errol. O Errol que gravou o Gil no Vamos Fugir e agora está fazendo com a gente. É um lorde, né? Lorde do som, assim, é mestre. I do recording all over. You know, in the States. And we get our sound. Yeah. And the bass player is important too. Because, I mean, the sound is the bass player engineer. We work together until we get that sound. Yeah. And it's not the studio, not Jamaican studio. Any studio you can get it. Ele grava em analógico, mas ele já grava tudo processado. No Brasil, ao contrário. A gente grava o mais íntegro possível. E processa, entendeu? Só na mixagem. Processa na mixagem. Não, aqui já vem tudo... Dá uma pressão arrochada e depois ele arrocha de novo. Buffalo Soldier, dreadlock rasta. There was a Buffalo Soldier in the hearts of America. Tamo não, tamo tocando na frente do clique um pouquinho, mas não tamo correndo. Você tá, na verdade, é isso, você tá respirando uma síncopezinha. Você tá com um sincopadozinho na frente do clique. Mas vamos fazer outra. Vamos tocar em cima do. Tocar mais em cima do clique, ok? Ok. Doing the good one. And he was taken from Africa. Brought to America. Fighting on arrival. Fighting for survival. Tá me ouvindo? Que ele quer que você fazia outra. Fazia pa-tchan-tchan. Não, aí agora você fez, na verdade, acentuando a guitarra do Gil. É. O legal é o contrário, quando você faz a resposta, dele. Faça a resposta. Aí dá uma swingueira boa. Tell me about the one drop beat. Well, the one drop beat was created by my father. The way he played the drum, the rim shot and the bass drum, the kick drum, they dropped together one time. Yeah. That's the one drop. Yeah, one time, puff. One stop. The generation gap, you know. Yeah, basically, it's basically the kind of beat that identifies directly with reggae. I know Jah never let us down. I know Jah never let us down. Are we ready? Okay. Devia ser bumbo de one drop direto. Right from wrong. Right from wrong. Right
O tipo de coisa que o reggae propõe é uma coisa de prazer, sempre. Mesmo as próprias canções de reggae, elas são embaladas em... naquela sensação de calypso. Acho que o reggae, essa sensação de ilha, é uma coisa que é presente direto em todas as músicas. Essa é a diferença fundamental. O rock é uma coisa mais urbana, uma coisa mais neurótica, assim, que tem a coisa do dia a dia das cidades mais... There, when he was writing most of the songs, I mean, like, he would be at home, sometimes in hotel rooms and places. You know, how did he work? I mean, how did he write songs? I think just like usual. Yeah. At 2 a.m, after 2 concerts, yeah, he was still ready to go. Yeah. Let's try this, and we would sit there and we'd tell you, write that, oh, that song, and I would still be the ears and the hands to write, and the ears to listen, and sometimes fall asleep, leave him. But he was very disciplined. He was very, we call it, livicated, and the English would say dedicated. Dedicated. But that was a livication, that was really giving his life for the purpose, you know? Yeah. He was for real. Rita me disse que era a música preferida dele. É a minha música. E ela é tão simbólica. Era, né? A música preferida dele. Pô, eu tava saindo da turma. Eu bem, a gente foi visitar, fora todo mundo. Eu saindo da turma lá em Jerusalém, de Jesus Cristo, uma onda muito forte. Aí a gente saiu, eu bem, Gustavo. Aí tinha um ortodoxo assim na minha frente olhando, eu olhei pra ele e falei, positive vibration. Positive vibration, yeah. Positive. Só da última, então. É, talvez... Positive vibration, yeah. Positive. Não ouvi bem, não. Só isso. Não dá nem pra eu dar a última puxada, né? Só deixar como se fosse elevado mesmo. Positive vibration, yeah. Positive. Não, positive. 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 The people want to live. Rastaman vibration, yeah. Positive. Destiny. I love it. Please. I love this. Yes. I love this music. It's heart. It's pure heart. Ooh, I'm doing it. Feel it. You know. Yeah. Doing, you know, everybody's gonna. I feel love it. Yes. If you get down and you quarrel every day, you saying prayers to the devils. I say, why not help one another on the way? Make it much easier. Just a little bit easier. Say. Isso vai ser muito bom para as coisas que a gente vai fazer, que a gente vai produzir. Isso é uma pós-graduação, né? Tem isqueira aí? Say you just can't live that negative way. If you know what I mean, make way for the positive day. And it's news, new days, a new time, and if it's all.